Eu agradeço primeiramente a Deus por me trouxer até aqui e a nós todos. E o prefeito também, a todos que estão aqui presentes. Esse rapaz aqui, eu frequentei lá a Defix, quase no começo. Não fui mais porque meu pai adoeceu. E o derrame, eu fiz a mesma que eu participei para ele. E aí foi com o tempo que eu consegui que ele não apagou para meu pai aqui, mas não tinha nada, puxando para cá. Aí lá vem, eu doente dessa perna, levei um acidente, quebrei minha perna em 8 pedaços, me doei todo o dor deformado, quebrei dois costelos no lado da outra, quebrei minha cabeça aqui, porque se eu olho, não posso andar só. Se eu andar, eu não tenho. Aí, quando eu deixei meu pai, aí foi eu. Cadê o meu grandioso, meu povo que estão aqui? São um povo bom, graças a Deus, não tenho presente nenhum. Conseguiram a minha consulta aqui. Fiz um exame tudinho, bati a ressonância, deu astrose, tive de papagaio, o osso desviado da minha coluna, e hoje eu estou aqui fazendo essa terapia. Nasci na roça, me criei na roça, sou um lavrador, era lavrador. Hoje eu faço só comer, quando eu acho. Hoje eu vivo com 620 contas aqui dentro dessa cidade. Tenho minha família. Nós estamos minha esposa lá. Tenho 4 filhos, mulher, 3 netos. Né? Moro lá na Grandinho, na rua Barnarama, 1001 na barragem. E estou feliz. Estou feliz. A todos que estão aqui, dou um grande abraço para todos e um bom dia para todos. Que Deus abençoe a nós todos. E eu quero terminar rezando a oração que Deus nos ensinou. O Pai Nosso, sou franciscano, eu vivo na igreja de São Francisco, então assim eu vou rezar pedindo mais calma para nós todos, mais paciência. Vamos confiar em Deus, porque Deus é o nosso refúgio, é o nosso tudo para nós todos. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso que cada dia nos dá hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça.